其实还没有啊，没没的。 Seu vídeo vai ficar massa. Essa parte ali que tá na frente. Bora. Vem. Aqui.
Deixa eu mandar um tour aqui, viado. Vai, vai. Vai ser louco, hein? Mas vai ter mais, eu acho. Que? Vai ter mais lombadinha dessa. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Vai devagar nas pedras, viu? Que não dá pra entender. Aham. Bom dia. Yeah. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Gravei! Nossa, tinha que dar nem uma teia de aranha. Daí passamos deles, eu peguei 5 já. Peguei umas 5 teias de aranha. Fechado aqui, facinho de ter uma onça, esse milho aqui e esse mato.